O crime ocorreu nesta propriedade no interior de Coronel Vivida, na comunidade Santa Lúcia. Orley Lopes de Vargas, de 46 anos, foi encontrado morto por um morador, vizinho da casa onde a vítima residia. O irmão da vítima, Ivan de Vargas, e o sobrinho e afilhado, Fernando Jacques, conversaram conosco. Contaram um pouco sobre o Orley e o que viram no local quando receberam a notícia. Ele não morava sozinho. O tal João Paulo que morava com ele. Queimou a casa dele, daí ele se abrigou aqui com ele, né? Não tinha pra onde ir. E daí ontem a gente soube a notícia aí que aconteceu isso. E o mais a gente não tem muita noção do que aconteceu, né? A situação que meu irmão tava aí é bem assustadora, porque eu nunca vi uma coisa desse jeito que fizeram pra ele. Então é bem cabuloso que fizeram pra ele. Não tinha encrenca com vizinho nenhum, que a gente saiba aqui, todo mundo se dava bem com ele. Era uma pessoa que se dava bem com todo mundo. Ele, o dia que ele foi morto, provavelmente foi no sábado da noite, né? Tava chovendo, né? Então isso também dificulta um pouco, né? Só tem vestígio de sangue perto do corpo dele, né? Só perto de onde que ele tava, né? No caso. É, a gente ficou sabendo que ele tinha um problema, né, de alcoolismo, esse tipo de coisa, mas nada disso justifica. E vocês da família sabem que não tinha inimizade com outras pessoas, é isso? Isso, é isso aí. A gente não sabe de nada que tenha acontecido para terem feito isso com ele, né? A gente não imagina o porquê, né? Orley foi encontrado decapitado. O homem que morava na mesma casa da vítima não foi localizado ontem e ainda não tinha retornado para casa. Familiares, amigos, vizinhos realizaram varredura na propriedade onde Orley morava para tentar encontrar a cabeça da vítima. Até agora não conseguimos localizar nada. E daí por causa da chuva também um pouco. Então não conseguimos nada até agora. Vamos continuar procurando? Vamos continuar procurando. Eu acho que com certeza vai ter que vir a polícia com um cão farejador, né? Que eles falaram, para ver se tentamos localizar ele. O fato chocou a família e demais moradores. A hora que fomos carregar no carro do ML ali, realmente, situação complicada. Tava sem a cabeça. Chocou a família? Todos. Todo mundo arrasado, porque nunca ninguém esperava isso, né? Nunca, a gente não jamais imaginava, né, uma morte desse tipo, né? Uma grande tragédia, né? Uma foice foi apreendida. A Polícia Civil investiga o caso para saber quem tirou a vida do Orley e o que teria motivado o crime. E a causa da morte, se foi por um golpe no peito, que ela também apresentava um ferimento, ou pela própria decapitação, vai ser analisado pelo Instituto Médico Legal. O Instituto Criminalística também esteve no local dos fatos, os investigadores da Polícia Civil do mesmo modo. Nós já temos uma linha de investigação e a provável autoria deste crime. Fato que ainda não está sendo divulgado para que não possa eventualmente trazer algum transtorno, algum percalço. A família informou que não haverá velório. Haverá uma celebração de despedida no local do sepultamento. O corpo será liberado amanhã pelo Instituto Médico Legal de Pato Branco. Nesta segunda-feira, familiares e amigos também se reuniram em oração na propriedade. Orley deixa 3 filhos.